agradável. Tem que fortalecer os músculos. Para criar equipamentos e estruturas. Parece um caminho. Thank you.
Eu queria me recarregar, sim. Pronto, carregou. Thank you.
obrigado por sua generosidade. Pronto para dar o salto? Bom, as únicas coisas que pode levar são você e talvez algumas coisinhas que sejam muito importantes. Tá legal. Feche os olhos. Imagina o local do destino. Mantenha ele em mente.